Oi, pessoal, tudo bem? Vamos para mais um desafio relâmpago. O desafio de hoje, ele é uma troca de rosto entre pai e filho ou mãe e filha, tá? É uma brincadeira bem legal, vocês vão gostar de fazer, tá bom? É rápido também, então dá para todo mundo fazer e treinar, tá? Ó, para começar aqui nós vamos no sinalzinho de mais. Nós vamos aqui em editar. Nós vamos pegar aqui uma foto, eu tenho algumas fotos aqui, posso enviar para vocês depois, tá? De mãe e filha, de pai com filho, tá? Eu vou escolher essa foto aqui. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer a troca de rosto, tá? O do menino vai pro pai e o do pai vai pro menino, tá? Ó, para começar aqui, nós vamos em ferramentas, vamos aqui em recorte, vamos aqui nessa terceira opção. Vamos dar o zoom aqui, ó, que é a tesoura, tá? E nós vamos agora, ó, circular, tá? Vamos fazer o recorte apenas do rosto do menino, tá bom? Ó, e vai ficar assim. Feito isso, vocês vêm aqui agora e pode salvar, tá? Vocês vêm salva. E reserva. Agora, aqui mesmo onde tá enviar na flechinha, vocês voltem. Voltem aqui. E vamos agora fazer a mesma coisa com o pai, tá? Vamos aqui em recorte. Vamos aqui na terceira opção. E vamos aqui agora fazer o contorno do rosto dele. Prontinho. Agora aqui nós vamos salvar também, tá? Faz o processo de salvar. Vem aqui na flechinha. Salvou. Prontinho. Agora nós vamos voltar, tá? Ó, para a imagem deles e vamos fazer a troca, tá bom? Agora vocês podem vir aqui, ó, em adicionar foto ou nos adesivos também vocês conseguem, tá? Eu vou pegar o rosto do menino. Vou adicionar aqui, dá bastante zoom. É engraçado, tá? Vai ficar bem engraçado. Essa é a brincadeira, que fica engraçado mesmo. Vou diminuir aqui um pouco da opacidade para vocês ir acertando. Tá? Feito isso aqui, vocês vão aqui agora na borrachinha, vão aqui abaixar um pouco a opacidade, a dureza e o pincel, tá? E vai aqui apagando, ó. Dá bastante zoom e vai apagando aqui, ó. Se tiver difícil para apagar, vocês voltam. Aumenta um pouco a dureza e um pouco a opacidade, tá? E vai tentando deixar aqui, ó, parecido com o tom da pele. Vai acertando. Não ficou bom ainda. Aí vocês vão ajeitando. Tá? Agora nós vamos fazer a mesma coisa com o pai. Vamos aqui. Vamos pegar o rosto do pai e vamos adicionar ao menino, tá? Ó, dá bastante zoom.
Vai acertando aqui, ó. Pode escolher outra foto, assim, tipo irmãos, irmãs, essas coisas? Eu acho que não. Legal seria mesmo com o pai e com o filho, tá? Um adulto e uma criança. Pra dar um efeito mais legal, tá? Aqui, ó, vocês vão diminuir de novo a opacidade, a dureza, o tamanho do pincel, tá? Vai apagando aqui, ó. Volta aqui, aumenta toda a opacidade. Vem na borrachinha e vai apagando. Vai aqui ajustando, tá? O jeito que fica melhor pra vocês. Fazendo de uma maneira. Que não vai ficar mostrando as falhas, tá? Vocês dão um zoom aqui, ó. Ó, tá vendo que aqui tá mostrando? O que nós vamos fazer? Nós vamos novamente na borracha. Vamos aqui, ó, diminuir o tamanho. Vamos com esse aqui. E vai passando. Aumenta aqui um pouco. Ó. Tá vendo como ficou? Ó. Ó. Tá vendo? Ó, bem engraçado, né? O desafio é somente esse, somente a troca de rosto, tá? Assinem o nome, entrega hoje a partir das 19 horas, assim como a ADM liberar ou a moderadora. Bom desafio a todos.